Bem-vindos a mais um vídeo. Nesse vídeo de hoje eu quero mostrar para vocês a minha rotina quando eu estou de folga. Eu vou mostrar para vocês um pouquinho do que eu faço. E é isso, espero que vocês gostem. Eu já acordei, a minha cara não nega que eu estou com cara de sono. Olheiras, porque ontem eu passei maquiagem e aí as minhas olheiras parece que ressalta mais quando eu tiro a maquiagem. Parece que fica um pouquinho de rímel, sabe? E aí tô cheia de olheira. Vou preparar meu café agora, ver se eu como alguma coisa e depois eu vou dar uma arrumada nessa casa. Só por cima mesmo, que eu já fiz faxina na sexta-feira, hoje é terça-feira. Então vou dar só uma arrumada por cima, colocar as coisas no lugar em ordem. E é isso, acompanha aí o dia. Vou aqui agora trocar minhas flores. Eu ganhei ontem foi o Dia Internacional das Mulheres. E aí Rodolfo me deu essas flores com chocolate. Quando eu cheguei do trabalho do almoço, eu vim almoçar em casa, quando cheguei tava aqui em cima da mesa com esse recadinho e tudo, assim. E aí agora eu vou colocar elas pra esse vaso, pra esse coisinha aqui que eu acho mais bonito. Ele tava lá no banheiro com esse, essa planta, só que eu vou trocar. E vou deixar as flores aqui porque fica mais bonito. Tá aqui numa garrafa de plástico. Tá mais água. Até quando elas morrerem, aí essa volta pra cá. E esse é o meu café da manhã. Eu coloquei morango, kiwi, cereais e leite sem lactose. Tô gostando muito de comer isso. Vai ser isso o meu café da manhã. Agora eu tô aqui no sofá com o meu cereal. Vou comer e vou assistir um pouquinho de televisão. Cá estou eu, já tô indo pra rua. Decidi que vou ali no supermercado comprar uma carne pra fazer um churrasco. Tô viciada. E o Rodolfo já vem almoçar. Aí vou lá comprar. Tá um diazão lindo hoje, olha isso. Solzão, céu azul. Mas tá frio. Tô sentindo muito frio.
solzinho, tá até bom. Tá bem quentinho, mas vai pra sombra, pega frio. Eu vou aqui no Pingo Doce, que é pertinho de casa. E é dentro do shopping de Pombal. Ele fica tipo assim, subterrâneo, sabe? E aqui, ó, Pingo Doce. Ali é o shopping, aqui é o prédio do shopping, fica aqui embaixo. Já comprei aqui o saco. Agora eu já tô indo pra casa. Tem 20 minutos pra fazer essa comida. Tô nas carreiras aqui. Rodolfo vamos almoçar 12h30. Então tem um pouquíssimo tempo. Olha como tá lindo, colocaram o nome. Eu amo Pombal. E a carne que eu trouxe foi essa, porque não tinha picanha. A mulher me passou dizendo isso, que isso era picanha. Só que eu duvido muito isso ser picanha. É vitelão, bife redondo. Não sei, mas eu comprei 1 quilo. Vamos ver se vai ficar bom. Foi R$7,19 o quilo. Então aqui já fiz a farofa. Fiz igual aquela do outro vídeo. Que a gente foi pro churrasco. E aqui tem arroz de leite e tem arroz normal. E tá aqui, olha, na air fry, a carne e linguiça que eu também comprei. E também comprei uma salada pronta. Essa salada aqui é ótima, é R$1,19. E ela já vem lavada e é toda cortadinha já. Tem de vários jeitos, vários tipos de salada. E eu amo comprar assim, porque aqui a gente só faz colocar no prato, colocar um pouquinho de azeite em cima, temperar. E tá ótimo pra comer, é bem prática, tem 99 cêntimos, depende do que vem na salada. Mas é ótimo, só compra assim. Olha, pensa, vem milho, cenoura, vem um pouquinho de repolho e alface. Eu gosto muito dessa, salada camponesa. Tava correndo literalmente contra o tempo, porque eu tive que ir no supermercado comprar essa carne, né? Porque não tinha descongelado nada. Tinha esquecido completamente do almoço e o Rodolfo ia almoçar em casa todos os dias, assim como eu. E como eu tô de folga, ele prepara o almoço. No dia que ele tá de folga, ele prepara. Então a gente faz essa troca. Ele normalmente vem de 12h40, ele chega em casa. Sai lá 12h30, 12h40 e pouco, ele chega em casa. Então falta o quê? Menos de 10 minutos pra ele chegar. Eu espero que dê tempo passar essa carne pra gente comer. E daqui eu consigo ver ele. Então quando ele vem... Tá vindo pra casa, eu consigo ver ele lá do outro lado da rua. Vou mostrar pra vocês. Lá vem ele do outro lado ali, olha. Deixa eu dar um zoom. Ali. Então eu consigo ver quando ele vem, porque ele atravessa esse túnel aqui. Ele atravessa o túnel e passa por aqui. Então sempre eu vejo ele vindo. Já terminamos aqui de almoçar. A carne é boa. Só que não é picanha nunca na vida. Mas deu pra comer, ficou super boa. Gostei muito. O Rodolfo tá aqui, olha. Tá agora esperando o tempo pra poder voltar pra trabalhar. E quando ele sair, eu vou dar uma arrumada na casa, uma organizada. Depois eu vou ver o que eu vou fazer. Agora são acho que 3h30. Eu deitei aqui, comecei a editar esse vídeo. E fiquei aqui só vendo o Instagram, os stories e tal. E agora eu vou arrumar o apartamento. Deixar organizadinho. Passar uma vassoura pelo meio. Não vou nem passar o robô, vou só passar a vassoura. Pra tirar só mesmo o pó. E agora eu vou colocar um casaco, porque eu inventei de abrir a janela do apartamento e isso tá um frio desgramado. Terminei tudo. Olha esse solzinho que tá batendo aqui dentro. Que delícia. Terminei tudo. E agora eu vou só colocar esse aqui. Que é pra ficar cheirando, olha. Eu amo isso aqui, que desinfeta. E deixa um cheirinho de roupa limpa. Eu amo. Aí eu coloco aqui no sofá. Borrifo aqui em cima do sofá. E no tapete também. Fica um cheirinho
incrível. Muito, muito bom. Minhas florzinhas. Ficaram lindas aí. E agora tá tudo limpo, tudo organizado. Só fiz mesmo passar a vassoura no chão, porque não tá sujo, tirei só o pó. E olha o solzinho que tá batendo aqui, que delícia. O quarto também tá tudo ok. Tá organizado. Aqui também tá batendo um solzinho, olha isso. Gente, um sol aqui dentro é um milagre. No verão pega muito, mas no inverno quase nada. Então quando pega assim, eu fico muito feliz. E agora tá tudo pronto, eu vou só levar o lixo aqui lá pra fora. Eu tô esperando uma encomenda pra poder lavar o cabelo. Eu pedi uns óleos pra hidratar o cabelo. E tô esperando, vou ver se chegou aqui. Chegou! Vou lavar o cabelo hoje, nem acredito. Meu cabelo tá muito necessitado. E aí eu comprei esses óleos pra poder fazer uma hidratação power. E a encomenda era essa daqui, olha. Deixa eu abrir aqui pra mostrar pra vocês. São os óleos pra hidratar. Eu já vou lavar hoje mesmo. E vou usar, porque meu cabelo tá precisando muito. São esses aqui, olha. Eu comprei 4. E ele é aqui. É, são 2 óleos. E a gente mistura e vira um tipo mousse, sabe? Pra passar no cabelo. E fica incrível. O cabelo fica maravilhoso com ele. E aqui vem também o óleo. É tipo um reparador de pontas pra usar. O cheiro disso aqui é maravilhoso. Agora que eu já terminei tudo, já terminei de arrumar a casa, eu vou fazer um bolo. Vou fazer um bolo de banana caramelizada. Tô desejando há muito tempo comer esse bolo. E aí vou aqui fazer a calda, como se fosse calda de pudim. A calda aqui por baixo, aí as bananas por cima da calda. E depois eu coloco a massa do bolo e boto pra assar. Fica uma delícia, é o melhor bolo. É um dos bolos que eu mais gosto de comer. E agora ele tá pronto. Enfiei aqui a faca e saiu limpa. Então significa que tá pronto. Eu vou desenformar ela aqui e mostro já pra vocês como é que ficou em cima. Já desenformei ele, olha como ficou. Aqui é a banana, a calda e o bolo. Isso geladinho é maravilhoso. Muito, muito bom. Então é isso, vou finalizando o vídeo por aqui. Eu não tenho bem uma rotina definida no meu dia. Porque eu não tenho horários definidos. O meu horário de trabalho é rotativo, então não tenho um horário definido. Então não tenho minha rotina definida. É o que eu vou fazer no dia e pronto. E tá feito. Mas espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de deixar um curtir no vídeo. Se inscreva no canal se você não for inscrito. E até o próximo vídeo. Tchau!